Seja bem-vindo ao Mensagens de Sabedoria com o Dr. Paulo Valzac. Por que é tão difícil mudar algo em nós? Bem, hoje vamos falar sobre mudanças. Quando se trata em querer mudar o outro, estamos prontos. E, na verdade, isso chega a ser um absurdo. Porque ninguém muda ninguém, embora você acredite que isso não seja verdade. Mas quando alguém começa a forçar a outra pessoa a mudar, isso é uma agressão à individualidade. Pois cada um é do seu jeito, e ela tem de acordar sozinha para a mudança. E pode ter certeza, você não vai tirar ela do sono assim tão rápido, não. Tem gente que ainda acredita naquele velho conto de fadas e diz: ah, depois eu mudo ele, ou depois eu mudo ela. Isso só pode ser uma piada mesmo, porque não existe. Bem ou mal, esse querer de mudança tem de despertar na pessoa. Caso contrário, isso realmente não vai funcionar. Mas, e mudar algo em nós? Será que é possível? A pergunta é, para que mudar algo em nós? Bem, a gente só começa a pensar em mudanças quando algo não vai bem, ou quando algo já foi para o abismo mesmo. Fora isso, nem pensamos em mudar. Essa é a verdade. Segundo, nós temos uma boa desculpa para tudo. É o tal do desculpismo, e ele faz parte integral da nossa vida. Você pode parar, perceber como nós temos as desculpas mais incríveis do universo, e muitas delas para não mudar absolutamente nada. Sem contar com o velho e bom papel de vítima, que nos coloca lá, na zona de conforto, aquele lugar maravilhoso que nos diz: está tão bem assim, para que eu vou mudar? E claro, parece que tudo está bem mesmo, está ótimo, mas estamos de olhos fechados para as coisas que vão vir. Tem momentos que simplesmente fechamos os olhos para muitas coisas com medo de mudanças, e aí sofremos. Mas será que a mudança é tão ruim assim? Não, não é. É que dá trabalho mesmo, e a gente tem de fazer esforço e se adaptar de novo. E ninguém quer isso. É como mudar de emprego. No começo, dá medo, segurança, tudo novo. São pessoas novas ao seu lado, novas atividades. Mas com o tempo, você começa a perceber que faz as coisas mais rápido, que aprende o ritmo do sistema, conhece melhor cada pessoa do seu convívio e entra nos trilhos. Então, é possível se adaptar. Nós somos seres humanos inteiramente adaptáveis. Por isso, acredite, vale a pena mudar sim. Só que tem um detalhe. Para mudar, é preciso estratégia. Não vai saindo e querendo mudar algo sem planejar. Isso não funciona. Então, a dica de hoje é: já não está na hora de mudar algumas coisas que não estão mais funcionando, que não estão mais fazendo sentido, que estão erradas na sua vida? Comece devagar, planeje, vá com calma, passo por passo. E assim, tudo, mas tudo, pode encontrar o seu novo ritmo. Mudança tem a ver com despertar. Às vezes, a gente está dormindo um sonho por muito tempo e só vamos acordar quando ele se transformar num pesadelo. Por isso, acorde antes. Mude. Um ótimo dia para você.